E o povo gosta de comemoração. Nossa câmera flagrou gestos e muitas histórias foram contadas. Alessandra Garcia e Flávio Mota foram conferir de perto. O ponto alto do patriotismo brasileiro. A cada marcha sob os acordes das fanfarras, das sirenes das viaturas, das forças de segurança, das apresentações coreografadas dos pelotões, o orgulho de quem desfilava e a emoção de milhares de pessoas que acompanhavam falava nos gestos concentrados e empolgados. A grande maioria da população que acordou cedo para prestigiar o desfile cívico com o celular nas mãos não queria perder nenhum momento, como a Bruna, que fez questão de guardar também na memória do aparelho a apresentação do filhão. Para mim, como mãe, o coração transborda de alegria e o dele também, por honrar a Polícia Militar e o Colégio Tiradentes. É maravilhoso. Ao todo, mais de 2 mil pessoas em quase 80 pelotões fizeram um percurso no centro de Governador Valadares. Dona Rosália, de 74 anos, é do grupo da terceira idade e, mesmo não tão bem de saúde, fez esforço para desfilar. Eu vim por causa da festa. De certos problemas, saúde, né? Mas acontece que a gente não poderia deixar passar esse dia tão brilhante na nossa vida, né? Os pequenos Maria Cecília e José Miguel, pela primeira vez de farda, fizeram questão de desfilar junto com o tio, o policial penal. Ele é muito bonito, eu quero ficar igual meu tio. O policial trabalha muito bom. Orgulhoso, né, em saber que eles... Admiro o trabalho da gente e a vontade deles de um dia estar na área também, atuar na área aí. É um orgulho pra gente. Além de ser o ponto alto do orgulho de ser brasileiro e celebrar os 201 anos da independência do nosso Brasil, aqui na Avenida, gerações se encontram e revivem memórias. Eu lembro da minha infância, quando eu era criança, né, minha mãe trazia gente para participar, né, para festejar, né, esse momento tão histórico, né? Ser brasileiro é muito importante, né? Isso quer ser patriota, né? Participar da formação da pátria do nosso país aí. É gratificante, porque antes eu trazia minha filha. Hoje eu já estou com 70 anos, é ela agora que vem me trazer e juntamente com o neto. Vocês se lembram da pequena Isabelle da escola Adélia Ribas, que estava ansiosa em desfilar para orgulhar o papai? Porque eu queria que meu pai orgulhasse de mim. Olha ela aí, ó, toda já no aquecimento para entrar na avenida. Será que agora ela está menos apreensiva? É um frio na barriga, todo mundo vai ver, é um pouquinho de vergonha. Mas vai estar tudo certo, se Deus quiser. E por falar em orgulho, memória e emoção, esse pequeno, também da escola Adélia Ribas, sabe que o que ele viveu aqui vai ser parte de um encontro que ele terá com ele mesmo no futuro. Eu vou ficar sem palavras, tipo, eu tocando quando eu ser pequeno, eu vou lembrar desse momento, foi muito bom.